Oi, gente, tudo bom com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, gente, eu vou pintar meu quarto. Vai começar o primeiro dia, o primeiro diário aqui da reforma aqui no quarto. Mas eu vou gravar pra vocês, porque eu vou pintar meu quarto. E eu vou mostrar tudo pra vocês aqui nesse vídeo. Então, se você já não é inscrito, se inscreve no canal, deixa muito like aqui pra mim, gente. E bora pro vídeo. Bom, gente, já começo esse vídeo mostrando pra vocês tudo que eu comprei pra poder fazer aqui, no caso, a reforma, no caso, a pintura aqui do meu quarto. Comprei essa lata de tinta, comprei também esses acessórios pra poder pintar e tudo mais. Comprei esse rolo aí que põe aí nesse negócio aí pra poder pintar. Comprei lixa pra poder passar massa corrida, enfim. Comprei muita, muita coisa. Comprei até manta também, gente, pra pôr no meu telhado, porque tava com vazamento, aí eu peguei e comprei já pra poder fazer a colocação. E, gente, e bora colocar a mão na massa. Gente, antes de eu prosseguir com a reforma, eu esqueci de mostrar pra vocês o antes do meu quarto. Vocês verem que tinha muita mancha aí na parede, que era por conta da infiltração que tinha na parede. Só que eu já arrumei a parede por fora, fiz um embolso da parede. Então, gente, a parede tava tipo assim, um caos, tava muito, muito escura. Tava com muitas manchas e pelo fato do quarto ser branco, mostra mais ainda. Aí eu tava lixando aquela parte ali da massa corrida que, querendo ou não, vai acabando, né? Vai desgrudando da parede. Aí foi isso, gente. Eu fui mostrando pra vocês todas as partes. Gente, tava, tipo assim, horrível a pintura. Horrível mesmo. Never a cloud, never the shade, but she feeling jaded. You a canary, you fly away, but Jupiter's raining. Now you get a rush, rush, rush. Então, gente, já estamos no segundo dia aí da reforma do quarto. Meu irmão tava aí diluindo a tinta pra poder passar em alguns cantinhos aí do quarto pra poder arrumar, deixar bem legal. Gente, lembrando que faltava só alguns cantinhos pra poder pintar, meu irmão já pintou praticamente o quarto inteiro, tá? Aí ele tava aí diluindo a tinta. Como eu comprei uma tinta pequenininha, aí essa tinta, eu mostrei pra vocês, né? Eu comprei essa tinta, a tinta é um pouquinho grossa, né? Então sempre tem que diluir em água pra poder render mais. Então ele tava aí diluindo a tinta pra poder pegar direitinho. E é isso, gente, mas olha, repara esse chão, a bagunça que ficou, gente. Ó, até um certo momento eu não sabia nem por onde começar nessa bagunça do quarto. Juro pra vocês, o chão tava tão sujo, mas tão sujo. Mas eu estava focando que o quarto tava ficando bom, então tava mantendo foco. Então meu irmão foi, gente, passando com um rolinho em volta aí de todas as partezinhas aí que ficaram manchadas e tudo mais. E eu fui pegar o pincel pra poder ajudar ele a fazer todos os cantinhos do forno, gente. Porque ele já praticamente pintou meu quarto inteiro. Então não custava nada botar a mão na massa pra poder ajudar ele nos cantinhos. Confesso pra você que eu não estava com nem um pouco de paciência, porque pintar não era o problema, mas em si, gente, suja minha mão, meu Deus do céu. Tava me irritando bastante, que tinha que sujar. Toda hora tava sujando a minha mão, a tinta tava espirrando em mim, sabe? Mas enfim, fui lá ajudar ele pra poder passar todos os cantinhos do quarto. E é isso, gente. Never a cloud, never the shade, she feeling jaded. You a canary, you fly away when Jupiter's raining.
Now you get a rush, rush, rush from raining. Now you get a rush, rush, rush from raining. Never a cloud, never the shade, but she feeling jaded. You a canary, you fly away when Jupiter's raining. Now you get a rush, rush, rush from raining. Now you get a rush, rush, rush from raining. Now you get a rush, rush, rush from raining. Oi, gente, tudo bom? Oi, gente, tudo bom com vocês? Gente, já finalizei aqui, no caso não eu, mas meu irmão, a pintura do quarto. Agora eu vou tirar toda essa bagunça que tá aqui no chão pra vocês, gente, sabe? A pior parte agora é esfregar esse chão, dar uma limpada nisso aqui, que foi a bagunça que ficou. Vou mostrar pra vocês. Bom, gente, tá toda essa bagunça aqui. Tem algumas coisas minhas aqui ainda que eu tenho que arrumar. Olha, sabe, ele já tirou aquilo ali pra poder lavar e tudo mais. Aí a parede ficou assim, toda branquinha. Teve uns cantos que parece que não tá pintado, mas tá pintado. É porque tá molhado ainda, tipo, aquela parte ali e tal. Só que eu vou ter que limpar o quarto de uma vez, que já vou posicionar minha cama aqui. Que eu pretendo dormir nesse quarto hoje, gente. A tinta não tem um cheiro forte, né, pra melhorar a situação, não tem um cheiro forte. Então eu acredito que assim, lavar aqui, eu consigo dormir aqui hoje. Então... bora lá, gente, que essa aqui é a pior parte que ele concorda. E esse aí foi o resultado da limpeza, gente, eu gostei bastante. Eu molhei um pouquinho só os cantos da parede, tá? Mas de resto ficou muito, muito bom, gostei. E partiu decoração. E pra decoração, gente, eu comecei a fazer um furo aí na parede pra colocar esse espelho branco do lado da cama, que eu acho que ficou muito bonito, combinou super com o quarto. Foi o quarto numa vibe mais clean, uma vibe mais branquinho, com alguns tons, assim, um pouco diferente, um pouco de verde e tal, mas eu quis priorizar o branco no quarto. Então, eu botei esse espelhinho aí branco, e em seguida, eu coloquei essas flores, essas folhas, folhas em volta do espelho, que deu um charme assim no quarto, ficou muito legal. Aí eu tava vendo a medida certinha pra poder colocar e tal, aí eu coloquei e, gente, ficou muito fofinho e eu adorei o resultado do espelho, cara. Sinceramente, cara, combinou muito, muito com o quarto, deu uma vida pro quarto, eu amei demais. E no cantinho da cama, gente, eu resolvi colocar essa prateleira. Essa prateleira? É uma prateleira? Um móvelzinho, gente, ficava atrás da porta do meu quarto. Eu resolvi colocar ele aí com alguns livros, algumas decorações pra ficar no quarto, assim, pra ficar bem fofinho.
A princípio ainda não tá do jeito que eu quero, gente, mas eu já deixei um pouquinho bonitinho. Eu pretendo parafusar e deixar ele um pouquinho mais alto, sabe? Mas a princípio ele vai ficar ali no cantinho mesmo, mas ficou bem fofinho e eu gostei bastante. Esse foi o resultado do espelho, gente, olha como ficou. E deu uma iluminação muito boa, gente. Como que pode uma parede branca dar toda a diferença no quarto? E tipo assim, gente, ficou muito fofo. Gente, vou mostrar pra vocês como ficou a finalização do meu quarto. Eu tô, tipo assim, apaixonada. Deixa eu arrumar aqui a cama. Apaixonada pelo meu quarto e vou mostrar tudo pra vocês. Gente, começar aqui pelo chão. Eu coloquei aqui um tapete. Essa parte aqui que eu mudei minha cama. Aí eu coloquei aquela poltrona ali. Aí naquele canto ali ficou, no caso, a minha mesa mesmo de computador, essas coisas assim. Eu não botei a poltrona lá, porque obviamente eu troquei a cama de lugar. Eu botei aqui nesse canto um criado mudo. Mas eu não quero falar criado mudo. Uma cômoda aqui do lado. Aí eu botei aqui alguns livros, né? Aí eu tô lendo este livro aqui, Miss Brontë. Terminando já de ler já. Aí eu botei ele aqui pra poder arrumar. Aí eu botei essas coisinhas aqui. Aqui embaixo ainda não coloquei nada. Gente, eu pintei tudo de branco. Eu coloquei aquele LED ali. Repare que tá meio torto aqui assim, sabe? É porque a cola dupla face acabou. Aí eu colei ali. Botei esse espelho aqui. Aí eu aqui. Coloquei essas plantinhas aqui em volta. Ficou ótimo. Coloquei esse espelho aqui. Aí o LED eu liguei ali. Essa mesinha aqui, como eu falei pra vocês, né? Meu iPad, aqui minhas canetas, computador. Tá tudo normalzinho, meu fone. Aqui tá a minha vela de 5 mil inscritos, que eu deixei aqui. Um dia que comemorou meus 5 mil inscritos. Essa cortina aqui ainda continuou, não troquei, né? Aqui nesse canto aqui ficou a parte do meu guarda-roupa. E aqui, como eu falei pra vocês, a poltrona. E aqui ficou meu tripé. Eu vou mostrar pra vocês uma visão melhor. E ficou assim, gente, o quarto. Acho que assim dá pra ver melhor. Ficou assim a visão do quarto. Eu amei muito. Não sei se eu vou colocar quadro ali. Provavelmente eu devo colocar alguns quadros ali. Tem umas coisas ainda pra mudar, mas a princípio ficou assim. Eu tava pensando em botar umas prateleiras ali no canto. Não sei, não tenho certeza. Mas ficou assim, gente, quarto. Tipo assim, gente, eu amei, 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 amei. De verdade, o resultado do quarto. E tipo, eu acendo a luz aqui. E nem precisa de luz, porque o LED praticamente já dá uma iluminação muito, muito boa, né? Como eu falei pra vocês, a fita dupla face acabou. Aí ficou meio assim, bagaçado, mas eu gostei, gente. O que vocês acham? Vocês gostaram? Fala aqui pra mim nos comentários. E foi essa a minha reforminha no meu quarto. Por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado da minha reforma aqui do quarto. Não esquece de deixar seu like, ativar o sininho das notificações. Um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo. Tchau!